Dizem que brasileiro não valoriza vice-campeonato, não valoriza segunda colocação. Eu valorizo. Para um noob como eu, ter feito o que eu fiz nessa partida, poxa, eu não valorizo. Valorizo muito. Valorizo demais. Essa partida foi incrível. Foi a melhor segunda colocação desde que eu comecei a jogar esse game. Essa minha segunda colocação foi muito legal. Maravilhosa. Inclusive foi uma grande lição que eu aprendi com esse jogo, né? Aprendi uma grande lição, porque eu tava bem equipado e eu tava com a vantagem. Poderia ter facilmente ter vencido a partida. Alguém me falou, acho que foi o Kazumi, me explicou que Fortnite não é um jogo de, não é um jogo de, enfim, matar a maior quantidade de pessoas possível. Mas é um jogo de sobrevivência. Sobrevivência no sentido de chegar o mais longe possível. É mais um jogo de estratégia de permanecer vivo do que de fato matar outros players. Claro que você vai ter que matar outros players em algum momento, não tem como não fazer isso. Mas depois que eu entendi que esse jogo é um jogo de permanecer vivo mais do que de matar, melhorou muito. Ainda mais eu sendo um jogador casual, né? Noob e casual. Me adaptei muito bem ao Fortnite. Aqui eu fiquei esperando os dois resolverem a treta entre eles. Essas marcações que vocês estão vendo, esses vermelhinhos no mapa, é porque eu estou no replay, tá, galera? Isso é um replay. Isso não é a jogatina, tá? Não tô, eu não tô usando nenhum cheat. É o replay.
Essa tempestade é um negócio complicado. Quantas vezes a gente jogando em grupo, a gente não se ferrou porque a gente não tava controlando a tempestade. Eu tenho que estar sempre de olho na parada da tempestade. Aqui eu escolhi contratar eu contratei ali um bot para me ajudar. Muito importante ter um bot. Mesmo assim, nessa partida não foi o suficiente. Se eu não me engano, eu coloquei a cabeça de alguém a prêmio naquele segundo atrás ali. Eu acho que eu fiz isso. Essa eu acho que foi minha primeira kill no jogo, minha primeira morte. Primeiro adversário que eu derrubo, né? Acho que foi esse aí. É uma pena que eu não tô conseguindo fazer aparecer o layout com as informações do minimapa, quantidade de jogadores na partida, não sei por quê. Deve ter um jeito de fazer isso, eu não sei como. Mas é interessante porque o foco é você tentar chegar o mais longe e sobreviver. Reduzir ao máximo, sobreviver enquanto a população vai reduzindo, né? Jogadores vão duelando, vão caindo e você vai ficando, vai ficando. Sobrou ali 5, 7. Você já está numa posição bem mais confortável. Aí você já pode começar, se você for como eu, né, mais casual, você já pode começar a focar em tentar derrubar uns players aí. Sempre tomando cuidado para não ficar no meio de tiro cruzado, não ser flanqueado.
disco redondo quase me derrubou ali. Quase. Quase me derrubou. E o filho da mãe tinha um arco que pegava fogo, pra variar. Pra piorar, melhor dizendo. Pra piorar a situação. Aí o disco redondo caiu na besteira de ir pular na água. Tinha eu, o disco redondo e mais um jogador, se eu não tiver enganado. Eram os três últimos. E ali eu consegui atirar nela por causa daquele poder. Aquele poder. Aquela habilidade passiva. De olho da tempestade. Tá vendo? Eu tava destruindo a plantação porque eu não sabia onde ela tava. Falei, vou queimar tudo, ela não vai ter onde se esconder. E aí quando eu eliminei ela, eu não entendi. A partida não acabou. E eu não tinha me atentado que faltava mais um. Eu não tinha me atentado para isso. E ele estava, olha lá, ó, ele estava justamente ali no galpão. Só que ele tinha armas inferiores à minha. Então ele resolveu esperar até o último segundo. E eu não sabia onde ele estava, então eu comecei a queimar tudo. Eu achei que podia estar voando. Falei, eu vou queimar tudo, esse cara vai aparecer em algum momento. E ele estava cheio de HP e com escudo. E eu estava com pouquíssimo HP e nenhum escudo. Tanto é que eu vou me curar aqui agora. E o cara era pior de mira do que eu. Só que ele venceu porque ele tinha mais HP do que eu. Foi maravilhosa. Só pra vocês terem uma ideia, o círculo da tempestade era microscópico. Tava nesse pedacinho aí. A gente ia ter que bater de frente. Foi muito bom.